dias, todas as manhãs, na sua companhia. E você, como sempre, é o meu convidado especial. Se eu pudesse, eu daria um abraço em você. Eu posso, eu posso. Você também quer dar um abraço? Então, imagina que eu tô aí, ó, na sua sala, no seu quarto, dando um abraço bem apertado. Essa é a minha vontade, do fundo do coração. Dá um beijo assim, ó, de apertar sua bochecha e de te falar que eu te amo. Vamos começar a semana assim, entendeu? Com o coração recheado de amor, de amor. Nós vamos ter tantas coisas pra compartilhar, né? Você já parou pra pensar por que as borboletas voam de dia e as mariposas à noite? Hã? É, as borboletas só voam de dia, as mariposas só voam à noite. É, borboleta não voa à noite, mariposa não voa de dia. Por que será? Você também já parou pra pensar por que aquela espécie de flores, 11 horas, só abre exatamente às 11 horas, quando estiver terminando o nosso programa, se você sabe um canteirinho, um jardinzinho que tem 11 horas, vai lá, você vai comprovar que ela vai se abrir. Você não conhece a flor 11 horas? Pode perguntar pra mamãe ou pra alguém, que você vai ver que eu tenho razão. Você não sabe por que tem esses mistérios, né? Da natureza, dos bichinhos, das flores. Então presta atenção, porque eu detectei! Eu vou revelar por quê. Todos os seres vivos têm dentro deles um relógio biológico. Sua função é medir o tempo. Esse poderoso reloginho biológico, ele não é como este aqui, que tem ponteiro e bateria. Não. E o relógio biológico direciona os seres vivos, os animais, as plantas e o próprio homem para a satisfação de suas necessidades básicas. Hora para comer, hora para dormir, hora para tomar banho, hora para tudo. E hora de você ficar comigo, hora de você ficar comigo, mas não vou ficar triste. Os cientistas descobriram isso observando o comportamento de algumas plantas. Agora em acompanhamento tic-tac, vamos ao nosso passo a passo. Mara, a morena da criançada. Um lançamento Elga Plus. As irmãs. Quer brilhar, você quer demais. Sete cores do seu arco-íris pra você escolher e agora brilhar. Eu, sandalinha com a pulseirinha. Faz a alegria dos seus pezinhos. Sandalinha Mara Maravilha. Meninas, o lanche tá pronto. Ah, mãe, agora não. Estamos brincando com a Mara. Mara? É, Mara Maravilha. Mara, a morena da criançada. Um lançamento Elga Plus.